Fala aí pra mamãe, essa vela, mostra a vela aí, deixa eu ver a vela. É uma amarela pra mamãe ter muito dinheiro, uma verde pra você, para mamãe ter muita saúde e a outra, mostra a outra aí. A outra, a roxa, para transmutação de todas as energias que tá te atrapalhando, né? Para transmutação de energias ruins em boas, que você só tenha boa energia, tá? A gente vai acender agora ali na fogueira, né? Vamos acender na fogueira? Ó, a fogueira ali, ó.